Ao todo, foram 18 kits de corte e costura para a pasta de assistência social e cidadania, além de 123 kits de irrigação, sendo 41 para o município de Nossa Senhora de Lourdes, outros 41 para a cidade de Gararu e mais 41 para a cidade de Porto da Folha. Um dia importante, a gente entrega aqui hoje um caminhão para o artesanato, que vai ser muito importante para que a gente possa fortalecer as políticas também da Secretaria do Trabalho, notadamente do artesanato. É engraçado porque o último caminhão que o artesanato recebeu foi meu quando fui secretário de Estado do Trabalho, uma ação nossa. E agora, como governador, podendo entregar mais uma vez um equipamento como esse, que vai ser importante para levar para as feiras, para poder transportar o material dos nossos artesãos, que tanto precisam. Da mesma forma, levando os kits de irrigação para os municípios do nosso sertão, que também serão importantes. A entrega dos kits de corte, costura e de irrigação é fruto do investimento do governo do estado no turismo e na cultura sergipana. Então, fico feliz, os kits de corte e costura também estão sendo entregues hoje lá para a Secretaria da Assistência Social, que vai possibilitar que a gente possa fazer qualificação e treinamento com pessoas que possam tirar o seu sustento dali, né, do que vai aprender com esses kits de corte e costura. Então, um dia importante aqui na Colevasse.